Estamos aqui em frente à Igreja Assembleia de Deus para falar com o pastor André. Ele que tem a sua equipe administrativa e vai falar um pouco para a gente sobre os eventos que foram realizados este ano. Pastor, apesar das dificuldades, acompanhamos algumas atividades da Igreja Assembleia neste ano. A cantata de Natal, por exemplo, com a orquestra foi uma delas. Gostaria de fazer um balanço geral para a gente das atividades que foram realizadas. Primeiramente, a paz do Senhor a todos. É um prazer enorme, uma vez mais, estar falando com o público do Canal 35. E certamente o Canal 35 ele tem sido bênção para a nossa igreja. Nós temos não é um lema, né, mas é um tema, que a igreja ela nunca para. Entendeu? Apesar das dificuldades, apesar das circunstâncias, a igreja ela sempre segue caminhando. Então, é porque a igreja tem dono, e o dono dela é somente o Senhor de todo o universo. Então, Jesus Cristo, como dono da igreja, jamais vai ficar impedido de trabalhar e que a igreja possa crescer. Ao longo de 2022, tivemos inúmeros trabalhos. Graças a Deus, sabe, tudo feito com ordem, com organização, com apoio da nossa membresia, com apoio da cidade. O evento maior que a nossa igreja faz em Ariquemes é o Aviva Ariquemes, que é feito em praça pública, ali no espaço alternativo. Como a gente estava voltando de um período pandêmico, onde passamos 2 anos sem realizar, havia expectativa, né, do que esperar. Mas, graças a Deus, sabe, superamos todas as expectativas nossas, né? E isso é motivo de muita alegria. Fora o trabalho externo, também os trabalhos que aconteceram dentro da igreja. Você falou da cantata que teve esse mês, tivemos um trabalho com jovens que nós chamamos de incendiados, que teve conosco aqui 13 caravanas de municípios vizinhos, trabalho com as irmãs, ou seja, a igreja seguiu, sabe, o seu ritmo de fazer, realizando seus trabalhos e adorando o nome do Senhor. Pastor, fala pra gente, de qual desses trabalhos realizados o senhor mais se orgulha? Você sabe que há um tempo atrás, e eu falo isso sem nenhum tipo, sabe, de hipocrisia, o Aviva Ariquemes era o trabalho que gerava uma preocupação maior e que trazia, né, uma alegria, né, também muito grande. Só que a partir do momento em que Deus me trouxe para ser pastor da Assembleia de Deus em Ariquemes, aí todo mundo agora, nenhum desses trabalhos tem a minha predileção, ou seja, todos para mim são importantes, e eu falo isso sem nenhum tipo de dificuldade, todos têm o mesmo grau de importância. Todos, e a equipe está aqui, uma parte da nossa equipe, né, que é a parte administrativa, é maior do que essa, sabem do empenho que nós temos em qualquer tipo de trabalho. Então a gente tenta fazer o melhor sempre em todos. Agora é claro que o Aviva Ariquemes é o que traz um público maior, até por ser ali no espaço alternativo. E quanto à virada de ano, existe alguma atividade marcada para esse dia? Costumeiramente a igreja ela confere uma certa liberdade aos seus membros no Natal. A gente entende que Natal tem que passar em família, todo mundo nos seus lares, rodeado pelos familiares, mesa farta, mas na virada do ano, de 31 para o dia 1º, nós já temos um hábito de passarmos dentro da igreja. Então, toda a igreja estará reunida, nós aqui no Templo Central, as nossas mais de 50 congregações também, cada uma no seu bairro ali, reunidas em família, para virarmos o ano, né, passar do dia 31 para o dia 1º, de joelho dobrado, pedindo graça, orientação do Senhor, agradecendo pelo ano que se passou e já agradecendo pela oportunidade de estar iniciando um ano novo. Pastor, quais são as suas expectativas para o próximo ano? A Assembleia de Deus em Ariquemes, no ano de 2023, tem uma expectativa central, né? Isso eu falo falando em nome de todos os nossos obreiros, de todos os nossos membros, que é terminar a construção do nosso templo. Quem passa aqui em frente, não está acabando, né? É porque é fase de acabamento, então a gente acha que demanda, que não demanda muita coisa, mas é um trabalho exaustivo, com um custo muito elevado, mas eu posso dizer, não para a glória humana, mas para a glória de Deus. Esse templo não ficou nem um dia sem estar em andamento a sua construção. Deus sempre tem providenciado o necessário. E nós estamos realmente em final de acabamento. Hoje nós estamos ligando a subestação, graças a Deus. Nós vamos já fazer o teste do ar-condicionado central, que já está aí instalado também. E o ano que vem, a nossa projeção é que para outubro do ano que vem, nós possamos estar fazendo uma grande festa de louvor ao nome do Senhor, inaugurando esse templo na cidade de Ariquemes. A sua mensagem para quem está nos assistindo?
Antes da mensagem, deixa eu permitir que... Porque eu geralmente sou, digamos assim, né, por ser o pastor da igreja, a minha voz ou meu rosto é que aparece para todos. Porém, nada disso, todo esse trabalho que a Assembleia de Deus faz, ela não é centrado em mim, entendeu? Há uma equipe enorme que trabalha, que entende a necessidade de estar se dedicando na obra do Senhor. Porque para ser para trabalhar na igreja, como você está vendo uma parte deles aqui, você tem que ter um chamado, entendeu? Há uma necessidade de um amor muito grande pelo reino de Deus, senão não consegue trabalhar. E eu quero expressar minha gratidão a Deus por todos aqueles que têm, sabe, dedicado a sua vida à obra do Senhor, têm trabalhado aqui na sede, na parte administrativa de toda a nossa igreja. Nós estamos falando de mais ou menos 5 mil a 6 mil entre membros e congregados em Ariquemes. Então é um serviço muito, muito árduo e que exige uma aplicação muito grande. Então eu quero, em nome de cada um desses que aqui estão, agradecer a todos os nossos irmãos que têm se doado no trabalho aqui diário da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. E me permita com que o presbítero Nives possa, sabe, em nome de todos os funcionários da igreja, poder trazer também uma palavra de saudação. Paz do Senhor a todos, quero aqui agradecer a oportunidade que o nosso pastor nos confiou, falar em nome da nossa equipe. Nos sentimos muito felizes e muito honrados em poder colaborar com tudo aquilo que Deus tem feito na cidade de Ariquemes. É claro que quem acompanha a igreja sabe que nós crescemos muito, evoluímos muito, e tudo isso graças a Deus, que tem capacitado nosso pastor, nossos dirigentes, nossa liderança, mas também pela visão que o nosso pastor tem tido em organizar o administrativo da igreja. E como o nosso pastor falou, isso passa pela vida e pelo talento de cada um daqueles que aqui estão e também daqueles que não estão aqui por algum motivo, estão em seus serviços e afazeres. E nós sentimos felizes, esse é nosso sentimento, feliz em poder contribuir com a igreja, em poder contribuir com a nossa cidade, em poder contribuir com cada irmão que nos procura, trazendo a sua demanda. Aqui nós temos um lema: ninguém pode sair daqui sem uma resposta. E é isso que nós tentamos diariamente fazer, dar uma resposta satisfatória a cada membro, a cada irmão que tem a sua demanda. E nós só temos uma palavra: gratidão a todos que nos ajudam, que oram por nós, que olham para essa obra e querem que ela cresça cada dia. Esse sentimento também é nosso. Esse sentimento que essa obra cresça faz parte do coração aqui de cada um. Deus a cada dia tem capacitado cada um de nós que aqui estamos para poder desempenhar para Ele e para os irmãos uma obra excelente. Pastor, o seu convite. Eu gostaria de convidar a todos aqueles que estão nos assistindo, e é um trabalho aberto, para estar conosco aqui no Templo Central, de 1 a 8, agora de janeiro, domingo próximo ao outro domingo, para um trabalho que está em sua segunda edição, que nós chamamos de Primícias. Ou seja, nós decidimos entregar a nossa primeira semana ao Senhor. Então, traduzir, mostrar o nosso esforço, o nosso empenho em estar todos os dias à noite, às 19h30, aqui no Templo Central, para oferecermos ao Senhor um culto, dizendo: olha, Senhor, a minha primeira semana do ano eu estou entregando a Ti. Porque isso exprime, né, isso mostra o quanto somos dependentes do Senhor. Então eu convido a cada um de vocês a estar conosco. Teremos preletores vindo de várias regiões do Brasil. Então será um trabalho para engrandecer o nome do Senhor, dedicando ao Senhor essa primeira semana do ano. Eu espero cada um de vocês tenham liberdade em estar conosco. Deus abençoe.